Bem, meus amigos e minhas amigas, estamos chegando ao final do programa de hoje, agradecendo a todos vocês, aos meus colaboradores, à minha produtora Paula Caíque, me ajuda muito na confecção deste programa que vai até vocês. Paula Caíque, o meu abraço, o meu agradecimento a você, a agradecer aos meus amigos, jornalista Ramos Silva e o advogado Ney Araújo, e a vocês, em suas casas, nas suas poltronas, que deram a honra e o prazer de assistir o nosso programa. Muito obrigado a vocês e até o próximo programa. Não se esquecendo de se inscrever no YouTube. Clique no sininho, inscreva-se no programa Hildebrando Marques. Faça parte desta conjuntura cultural. Muito obrigado. Até o próximo programa, se Deus quiser. Um abraço.